E se eu te dissesse que é o que mais mata pessoas entre todos os insetos? Você, por acaso, acreditaria em mim? Bem, ele mata. Eu estou falando do mosquito da malária, e não dos bichinhos que nos tiram o sono nas noites de verão. Esses insetos disseminam a doença e a pessoa pode nem sentir a picada. Ela se torna a portadora da perigosa doença. Levando em consideração o fato de que os mosquitos da malária vivem principalmente em países africanos, onde a distribuição de medicamentos é baixa, a taxa de mortalidade por picadas desses insetos é impressionantemente assustadora. Segundo a OMS, mais de 600 mil pessoas morrem vítimas da malária todos os anos. E mais de 241 milhões de pessoas estão infectadas pela malária. Agora você sabe de quais insetos deve ter medo.